Bom, eu acho muito curioso, para início de conversa no Brasil, essa segmentação que se faz, não, entre o Estado e o mercado, não é? Ou essa preocupação excessiva e me parece imprópria, dando ao mercado uma espécie de prioridade, ou colocando o Estado como um agente que atua em favor do mercado, né? Eu acho que a primeira visão que a gente tem que mudar a respeito do assunto é que o Estado deve ser, digamos assim, de se desvencilhar dessa dependência e ter a capacidade de atuar em função do interesse geral coletivo, da população como um todo, em que o mercado é um dos participantes, de que o mercado é um dos participantes, não? Não, eu acho que não deveria haver essa dicotomia. Agora, no Brasil existe uma preocupação excessiva em saber se cada medida de cada governo atende ao interesse do mercado, até que ponto o mercado vai inviabilizar a adoção de uma determinada política, né? Está com o mercado, está a favor do mercado, então tá bom, então não haverá sobressaltos, não haverá obstáculos, não é? Quer dizer, é importante saber a opinião do mercado mais do que a opinião do conjunto da população. Então eu começaria assim, de alguma forma, desmistificando essa ideia que geralmente se estabelece, né? No sentido de que, claro, eu devo respeitar o mercado como segmentos econômicos, não, que representam a economia, os diversos setores econômicos de um modo geral. Mas desmistificando essa figura ou essa ideia do mercado como uma espécie de guia, de condutor, de sinalizador das políticas de governo.